Então é assim que funciona a fogueira santa de Israel. E tem um outro detalhe que muitas pessoas não sabem. Você já viu urubu na carniça? Pois é. É assim que ficam as esposas de bispos e pastores na sede do Estado, quando se arrecadam as ofertas e as coisas doadas na fogueira santa de Israel. Mas, dentre as ofertas arrecadadas, junto, iam ali também o quê? Alianças de ouro, anéis de brilhantes, né? Relógios, aqui estou sem o meu, relógio, tá? Muitas coisas de valor. E as esposas que contavam, que separavam isso, porque algumas esposas eram escaladas, geralmente as esposas dos pastores regionais, para naquele dia da fogueira santa ajudar a contar as ofertas na sede. E ali, o que acontece? Começava entre elas umas disputas, uma disputa, tá? Para ver quem ficava com o quê. Então, uma determinada esposa ali, geralmente a esposa do líder do Estado, do bispo do Estado, colocava um determinado valor, certo? O valor que ela queria. Então, um exemplo, se um anel valesse 5 mil reais, uma aliança valesse 5 mil reais, então ela dizia, não, tá aqui, leva aqui por 200 reais. Então, se aquela esposa era amiga dela, então, essa aí levava de graça. Tá certo? Quer dizer, aquilo que o povo deu com sacrifício, depois era disputado, igual urubu na carniça, ficavam ali, sabe, separando e dizendo, isso aqui é meu, isso aqui eu quero, esse relógio eu quero, essa pulseira eu quero, esse brinco eu quero, e era colocado separado, fazia-se um pacote. Aí juntava um pacote todo de uma coisa que valia, um exemplo, 20, 30 mil reais de doações, tá, em joias, e ela dava ali qualquer 500 reais e estava tudo certo. E quantas situações depois houveram de obreiros que viram algo que ele doou no pescoço, no braço de uma esposa de pastor ou de bispo. Lamentável, mas é a realidade.